Campainha tá tocando, meio de um. Vambora, vambora, tá começando o nosso Hora D. Lógico, pedido licença. Muito, muito boa tarde pra vocês. Alô, São Luís, região metropolitana. Alô, meu Maranhão. E, Thiago, cadê o coração, hein? Tuque, tuque, tuque. Que é um beijo pra você, a turma do Raiz Tribal arrebentando aí. E você aí do outro lado também. Essa carona, essa companhia, eu te faço. Até as 13h30. Muito obrigada, viu? Muito obrigada. Você aí do outro lado, por aqui, acompanhando os nossos destaques. E lógico, a partir de agora eu já te falo o que é notícia aqui no nosso Hora D. A Polícia Federal destruindo mais de 90 mil pés de maconha durante uma operação no interior do Maranhão. E um motorista perdeu o controle de um ônibus e bateu em um muro na Avenida Guajajaras, aqui em São Luís. Na BR-222, um radialista e apresentador, infelizmente, morreu durante um grave acidente. E um motorista de carro lotação está desaparecido após ter o carro roubado. E a campanha foi iniciada agora em agosto, uma campanha, né, de arrecadação de potes para aleitamento materno. O mês de agosto é esse mês de alerta à amamentação. E segue até às 18 horas a vacinação para os adolescentes de 13 anos de idade. Todos os postos estão liberados para receber a dose. E a segunda dose, hein? Se você está com a carteirinha na mão, muita atenção, porque daqui a pouco a gente vai trazer todas as informações. Tudo isso e muito mais é a partir de agora, no seu, no nosso Hora D, que já está no ar. Olha aí, a campainha tocou de novo, é só pra te avisar. Nesse clima, nessa vibe de quinta-feira, é aquele TBTzinho, aquela saudade, aquilo que tá lá no coração, que às vezes aperta. O que é que você tá lembrando agora, hein? Bora, lembra de mim, levantando o braço. Levanta o braço, segura e vem-te embora. Vem-te embora comigo, até as 13h30 eu tô contigo e eu não abro. Não abro disso não, viu? Hoje, quinta-feira, a gente insiste em ter saudade de muitas coisas e é bom. É muito bom ter saudade. Mas tem coisas na vida, elas vão embora e não voltam mais, não. E a gente insiste que elas queiram voltar, né? E aí, só depois é que a gente vai entendendo que já foi tarde, né? Situações, pessoas, coisas, tanto movimento na vida da gente. E às vezes a gente fica querendo se agarrar. Olha, tem TBT, tem saudade, que nem pode mais ser chamada de saudade, porque já fez tanto mal que já tem que deixar ir embora, mas é sem olhar para trás, viu? Porque não faz falta nenhuma. Bota isso na sua cabeça. E vambora comigo, meio dia e 4 minutos, 5 agora. Acerta o reloginho, porque aqui o nosso encontro é todos os dias. E aí sim, tem que sentir saudade, né? Porque a gente morre de saudade de vocês todo dia. Claro que aqui nessa tela é para amenizar essa distância, que não tem tanta distância assim. Essa tela aí, ela cai na mesma hora. Sabe por quê? Porque você manda sua mensagem e a gente destaca aqui no 9196-8622, assim como também aquela situação, bronca, chateação. Tá bem zangado com alguma coisa? Calma, respira. E aí divide com a gente aqui. E aí a gente vai buscar as respostas, né? Ou tentar, de alguma forma, minimizar esses problemas, tá? 9196-8622 é o nosso contato. Vamos começar a nossa edição de hoje. Já destaco, inclusive, uma operação feita pela Polícia Federal destruindo mais de 90 mil pés de maconha durante uma operação no interior do estado. Foi usando imagens de mais de 130 satélites que a Polícia Federal conseguiu chegar às roças de maconha na divisa do Maranhão com o Pará. Em Centro do Guilherme e Centro Novo, além das plantações, mudas, sementes e a droga pronta para ser vendida, foram localizadas. Foram erradicados por volta de 95 mil pés de maconha, por volta de 12 mil mudas e 9 mil sementes. Ainda em loco, nós localizamos, foi encontrado, quase 500 quilos de maconha em condições já de tráfico, maconha pronta para o tráfico. Todo esse material, os pés, mudas, semente e a maconha própria já em condições de tráfico, que juntas fizeram um total de quase 32 toneladas,
foram incineradas in loco. Os trabalhos em área de mata fechada duraram 9 dias com 75 policiais federais. Nós trabalharíamos em diversas operações durante todo o ano, várias barreiras, e não conseguiríamos fazer a apreensão dessa quantidade. Por isso, a adoção dessa estratégia no estado do Maranhão, no estado do Pará, no estado de Pernambuco, que são áreas já conhecidas tradicionalmente utilizadas para essas plantações. Então, eu ressalto aqui a adoção dessa estratégia, né, para uma minimização de custos, né, e uma maximização de resultados. Ainda não há informações sobre o destino das drogas, mas as áreas já são conhecidas e até comida pronta para os traficantes foi encontrada. Os criminosos, ao perceberem a presença das aeronaves, fugiram. Ao final, foram incineradas 32 toneladas de maconha. 3 helicópteros foram utilizados na operação. A Polícia Federal agora quer saber quem são os trabalhadores e os responsáveis pelo entorpecente. Mas a identificação em si dos trabalhadores e das organizações, ela é um pouco mais complexa e, portanto, demanda tempo. Logo que a polícia chega em loco, há uma evasão dos indivíduos que ali laboram. Nós chegamos a encontrar comida sendo feita, marmita, roupas, animais, cachorros, animais domésticos, que evidenciam que ali há poucos minutos estava sendo habitado, né? Mas com relação à identificação em termos de investigação, é algo que demanda um pouco mais de tempo pela própria complexidade. Impressionante. Mais uma operação dando conta aí de plantação de maconha no interior do Maranhão. Operação que teve início lá pelo dia 26 e, portanto, agora, dia 4, ontem, né? A polícia, então, chegando aí ao ápice da operação. Veja só quanta fumaça, que já era, né, o momento em que a polícia estava fazendo a incineração. Foram encontrados aí mais de 90 mil pés de maconha, tinha semente, tinha tudo preparado para continuar este negócio, que de negócio não tem absolutamente nada, né? Tão organizado que todo mundo tinha ali sua água, seu almoço, seu jantar, sua alimentação precisa, né? Correta. Enquanto isso, estavam cultivando aí maconha, não é verdade? Aí, ó, tudo certinho, tudo organizado, afinal o crime, ele tende a ser exatamente assim, organizado. A polícia, portanto, após muitas investigações, então, começou esta operação, chegando, portanto, a esse desfecho. Mais de 90 mil pés de maconha, portanto, sendo apreendido pela polícia. E o resultado foi, portanto, esta incineração. Logo mais no Jornal da Difusora, você acompanha também essa matéria completa. E um outro assunto que a gente sempre fala aqui no nosso Hora D, e alerta, inclusive, é sobre a violência contra crianças e adolescentes. Violência essa dentro de casa. E nos últimos dias, a gente tem mostrado bastante aqui no nosso Hora D esses casos que são seguidos, né, de violência, abandono, maus tratos, e que muitas vezes essas crianças deixadas em casa, muitas vezes são levadas, a maioria das vezes, né, são levadas ao óbito. Por aqui a gente segue fazendo um alerta para a necessidade de denunciar esse tipo de violência. Uma criança de 2 anos e 3 meses encontrada morta e mutilada, vítima de violência em Santo Antônio dos Lopes. Um menino de 7 anos carbonizado na madrugada após ser deixado sozinho em casa. Neste outro caso, uma menina levada ao hospital. A criança já chegou na unidade de saúde inconsciente. Os 3 casos têm muito em comum, principalmente o fato de crianças e adolescentes serem as vítimas. Dados da Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente mostram que nos registros gerais de violência sexual, maus tratos e lesão corporal contra crianças e adolescentes, registrados de janeiro até agora, são 61 registros de estupro de vulnerável, 6 casos de estupro simples e 6 de importunação sexual. De 2019 até agora, são 136 registros de crianças ou adolescentes estupradas. Em 2020, durante o isolamento social, os números de violência e abuso sexual contra crianças e adolescentes aumentou em 26%.
Na maioria dos casos, as vítimas são meninas com idade até 12 anos. Nos casos mais recentes, pai, madrasta, mãe e padrasto foram presos por não cumprir o que diz o Estatuto da Criança e do Adolescente. Cabe à família o cuidado e a garantia de segurança dos menores. Uma das tarefas principais decorrentes do poder familiar, do poder dos pais, é o exercício da capacidade protetiva sobre os filhos. Isso quer dizer não só cuidar, mas garantir o seu desenvolvimento. Nesse sentido, a família tem que ser apoiada pelo sistema de garantia de direitos, como o SUAS, o SUS, a educação, todas as políticas públicas. Com o número de casos aumentando, a presidente da Comissão de Defesa de Criança e do Adolescente da UAB diz que os números são também resultado do maior número de denúncia. Nós, enquanto comissão, o que nós entendemos é o seguinte, que atualmente existe o maior número de casos sendo apontados, tendo em vista a coragem que as pessoas estão tendo de denunciar, né? Nós temos aí o Disque 100, que é justamente para denunciar os casos de maus-trato de crianças e adolescentes. E a gente tem esse apelo que a população realmente se empenhe em fazer essas denúncias, porque as crianças elas são realmente incapazes, né? E estão em situação desfavorável em relação aos adultos, né? O importante é que as pessoas não tenham medo de denunciar casos que violem a integridade das crianças e que possam colocar a vida dos menores em risco. A denúncia ela pode ser realizada na delegacia, na polícia militar ou no conselho tutelar. Quando o fato está acontecendo, naquele momento, pode ser acionada a polícia militar e, se for o caso, ser feita a prisão em flagrante. Quando o fato já aconteceu, a família pode procurar a delegacia e registrar o boletim de ocorrência para começar as investigações. E quando há uma suspeita, né, quando a gente ouve muito choro, grito das crianças, os vizinhos podem procurar o conselho tutelar para que possa verificar com a família o que está acontecendo. Exatamente isso que a gente sempre fala aqui, né? O medo ele não pode impedir. O medo ele não pode ser um impeditivo na hora de você salvar esta criança. Mas, Kate, eu não tenho nem certeza. Não precisa ter certeza, porque imagina, até que você tenha certeza, essa criança pode virar óbito, né? Exatamente por maus tratos, por abandono dentro dessa casa. Então, ouviu o que a delegada disse? Bem, choro, grito, algo que é constante, a gente sabe diferenciar o que é um choro, porque a criança está enjoadinha naquele dia. A gente sabe diferenciar um choro de fome. A gente sabe diferenciar e sabe quando é um choro de dor. Um choro onde você sabe que aquilo está doendo no couro. Então, denuncie, porque aí você vai com certeza colaborar para que essa criança ela seja salva. Ou a criança, ou o adolescente, eles sejam salvos. Hoje eu conversava pela manhã como é urgente, né? Nós nos mobilizarmos como sociedade, como família, como pessoas, né? Criaturas de bom senso. Nós precisamos, gente, de alguma forma salvar esse mundo, sabia? E passa pela nossa decisão. Quando eu digo assim, epa, isso aqui tá errado, né? Tem alguma coisa aqui errado. Não pode uma criança todos os dias acordar chorando, passar o dia chorando, viver dentro de casa com medo, assustada. Não é normal. Não é normal. Então, é nesse momento que nós precisamos ser decisivos. Essa história de medo, não tem nem porquê. Medo passa a criança dentro de casa. Medo, e sob debaixo de muita violência, está essa criança dentro de casa, que não sabe nem o que está acontecendo com ela. Não sabe. Muitas vezes são crianças pequenas que já começa essa violência pequena e aí vai crescendo achando que aquilo faz parte da vida dela e não, não faz parte. Criança corre, brinca, estuda, tem horário de comer. Essa é a rotina. Precisa ter amor, precisa ter carinho. Pegar o telefone significa dizer que você vai salvar a infância dessa criança, a adolescência desse menino, dessa menina. É isso. Pegar o telefone, você não está se metendo na vida de ninguém, não. Pelo contrário. Você está querendo, de alguma forma, salvar
a vida dessa criança ou desse adolescente ou desse jovem, não sei. Mas faça isso, acione o conselho tutelar, diga, olha, está acontecendo alguma coisa, vai até casa, investiga, conversa. Eles são preparados para isso. Então, a sua parte é se meter, sim, mas sem precisar se identificar. Sempre dizer, ah, meu nome, não precisa falar seu nome, não precisa falar nada, só precisa ter a atitude de denunciar. Denúncia é o primeiro mecanismo que nós temos para salvar essas crianças. E é deixar que as autoridades competentes possam, portanto, fazer a sua parte também. Acolher essa criança e tirar, primeiramente, o meio dessa violência, né? Entregar para uma pessoa que tenha mais, né, que tenha bom senso, que queira de fato criar. E tá ali, ó, no núcleo familiar. Então vamos procurar, pelo amor de Deus, enquanto sociedade, famílias, mães e pais verdadeiros, responsáveis, olhar e entender que essa situação ela não pode mais continuar da forma que está. Desde a semana passada até hoje, nós já exibimos aqui vários casos de crianças com maus tratos, abandono, crianças que estão vindo a óbito exatamente por esse nível de violência. Bom, e a polícia prendeu o primeiro suspeito da morte do idoso Clodomir Cabral Souza. Ele estava desaparecido desde o mês de maio e sumiu lá em Rosário, no município de Rosário, região do Munim. O Bial Mendes, nosso repórter, tem uns detalhes para a gente. Muito boa tarde, Bial. Boa tarde, Kate. A Polícia Civil de Rosário deu cumprimento ontem ao mandado de prisão de um suspeito no desaparecimento do senhor Clodomir Cabral Souza. Ele foi visto com vida pela última vez no dia 26 de maio. De lá para cá, não se teve mais nenhuma informação do idoso. Ele era presidente de uma associação lá naquela cidade e teria recebido recentemente cerca de R$25 mil, dinheiro que está sendo monitorado pela polícia. O delegado responsável pelo cumprimento do mandado, Ivônio, dá mais informações da ação policial. No dia do desaparecimento do seu Clodomir, ele se deslocou para o pasto e para verificar algumas roças que tinha e ele não retornou no final do dia, deixando sua família toda desesperada. Ressalta-se também que o seu Clodomir recebeu R$25 mil por ser presidente da Associação de Moradores. Esse valor está bloqueado até que nós possamos concluir essas investigações. Ainda assim, no dia do desaparecimento, as autoridades mobilizaram cães, farejadores, equipes de busca do Corpo de Bombeiro e nada foi encontrado. Certo que no fim do mês passado, nós conseguimos identificar três testemunhas que informaram que viram o seu Clodomir muito nervoso e ouviram do senhor Clodomir dizer que esse suspeito teria dito que ele daria um fim, que nem os ossos seriam encontrados. Após isso, o suspeito passou vários dias longe do povoado e não ajudou nas buscas, mesmo sendo um morador daquele povoado e parente por afinidade do senhor Clodomir. As investigações continuam e para que a gente consiga identificar claramente a autoria e a materialidade desse delito. Agora, Kate, a polícia continua com as investigações e continua também monitorando outras pessoas nesse processo de investigação do desaparecimento do idoso em Rosário. Bial Mendes para o Hora D. Obrigada, viu, Bialzinho? Está aí o Bial trazendo para a gente a apuração dessa informação que envolve R$25 mil, um idoso perdeu a vida e o dinheiro está bloqueado. Quanto vale uma vida, né, gente? Dinheiro nenhum. Está aí um valor que não existe. A vida é só uma, né? R$25 mil em jogo e um idoso que já está morto. Dinheiro segue bloqueado. Tomara que a polícia, o mais rapidamente possível, faça, né, traga à tona aí, desvende aí esse crime. Bom, e um incêndio foi registrado em uma residência no município de Codó. O repórter Sena Freitas foi registrar e traz pra gente as informações. As informações repassadas pelos moradores, que foi tudo de repente. Esse vídeo que vocês vão ver agora foi passado por pessoas que estavam aqui no local, aqui na Travessa Mundial Velho, e mandou para a nossa redação. Veja esse vídeo, você pode perceber que tem alguém no telhado já tentando apagar o fogo com uma mangueira. Quando o Corpo de Bombeiros chegou aqui, praticamente o fogo já estava já menos. Mas aí o Corpo de Bombeiros já, com toda a sua experiência, fez toda a questão de apagar fogo, o rescaldo, e diminuir as incêndios. Há uma grande possibilidade de que esse incêndio possa ter começado pelo ar-condicionado, mas a proprietária aqui
da casa, que também não gravou em entrevista, a senhora Tatiane, disse que ela saiu de casa e apagou e ligou todos os equipamentos eletrônicos, inclusive até mesmo o ar-condicionado, mas não sabe realmente como é que esse fogo aconteceu. Nós conversamos com um bombeiro, ele disse que nessa época, que nós estamos vivendo de um sol muito quente, mesmo com os aparelhos, mesmo sendo desligado e quando é ar-condicionado, pode causar aí um curto-circuito, talvez, né? Talvez isso pode ter sido acontecido aqui na casa aqui da senhora Tatiane, que não quis gravar entrevista, mas nós conversamos com uma vizinha, inclusive a casa dela, essa que vocês estão vendo nessas imagens, a casa dela também foi atingida. Nós conversamos com ela, a vizinha aqui da casa da senhora Tatiane, a dona Maria dos Anjos, que falou pra gente do susto, acompanhe. Dona Maria dos Anjos, o fogo chegou a atingir também sua casa, né? Se não fosse seus filhos... Ah, se não fosse porque eu tô doente aqui com a perna inchada, e meu filho aqui foi que apagou o fogo. Mas não tinha ninguém na casa? Não, só aqui em casa mesmo. Obrigado os vizinhos quebrar o portão para... Para poder apagar o fogo. Quando o corpo do negócio chegou aí, o bombeiro, já tava, o pessoal tava tirando as coisas de lá. Tempo quente, aparelho eletrônico ligado ou desligado, pode acontecer esse tipo de incêndio. É isso aí, Senna. Veja você, né? Os tempos são muito difíceis e os últimos dias têm sido um registro de alta temperatura de fato. Bom, as causas ainda devem ser apontadas. Bom, graças a Deus que ninguém se feriu e na chegada aí da equipe do Corpo de Bombeiros já estava controlado. Porque nesse momento, as pessoas estão tão desesperadas que querem de alguma forma colaborar, né, ajudar. Agora é importante também muito cuidado e atenção, né, para também ninguém se machucar. Porque veja a cena, né, subiu, estava no telhado, arranjou por ali uma mangueira. Eu sei que o desespero é grande, né, até porque a gente sabe que tem vidas, né, e tanto bem também material também em jogo, mas a vida é infinitamente mais importante. Então, muito cuidado também, né, nessas manobras para apagar incêndio ou qualquer outro registro, né? Fica aqui esse alerta que é, inclusive, das autoridades. Mas o caso terminou, felizmente, apenas com danos materiais. E olha essa cena que eu vou registrar agora para vocês. Vou colocar na tela. Foi lá no bairro São Sebastião, também no município de Codó. O condutor dessa moto, veja você, inacreditável. Ele tá dormindo, gente. Ele parou no sinal para tirar uma cochilada, aquela soneca. Literalmente apagado. Agora, o que ele tava fazendo, hein, Cati? O que ele tava fazendo para estar com esse sono todinho, minha gente? Veja como é que esse rapaz, que manobra. Eu fiquei impressionada quando eu vi. Olha aí, ó. Tá pensando que cai? Não cai, não. Isso é que é um equilíbrio. Tá de parabéns nesse equilíbrio aí, né, meu amigo? Só que parar dessa forma, numa via que é considerada de tráfego, é apostar muito, né? É ter, assim, aquela certeza de que é o seu dia de sorte. Rapaz, mas que risco. Inacreditável. Uma moto parada em plena avenida e o cara tirando aquele cochilo que não tem quem acorde. Barriguinha aí à mostra. E tá aí. Graças a Deus. Não tem uma história de que Nossa Senhora protege as crianças. Quem protege essa turma aí? É Deus mesmo, não é não? Graças a Deus. Só o registro mesmo. Muito perigoso, diga-se de passagem. Mas a moto aí parada em plena via. Que medo. E um ônibus, hein? Outro susto da empresa Grapiuna. Lá ele teria colidido num muro na Avenida Guajajaras, próximo ao retorno do Tirirical. De acordo com informações, o motorista teria perdido o controle desse ônibus ao fazer o retorno. Graças a Deus não houve vítimas, viu? Mas com a batida, houve a falta de energia na região. Olha aí as imagens na sua tela. Se qualquer coisa já chama a atenção, avalia um ônibus entrando no muro. Essa também é uma grande avenida, viu? Movimentadíssima. Avenida Guajajaras, ali pertinho do aeroporto, né? E esse muro, inclusive, é o muro que faz ali a proteção, né? E o limite também do aeroporto. E veja como é que ele ficou atravessado. Perdeu o controle e foi parar exatamente no muro. Poste de energia elétrica foi junto, né? E a região toda, claro, ficou sem energia elétrica, fora o prejuízo do ônibus. Graças a Deus, ninguém ficou ferido também
nesse registro. Sobre a situação mostrada aí, né, nestas imagens, a Equatorial Maranhão informou que devido ao acidente que foi provocado aí por esse ônibus, houve uma quebra de postes. A gente viu nas imagens, um transformador caiu dentro do veículo. Que susto! O que fez com que algumas pessoas que estavam por lá ficassem sem energia, ou seja, os clientes ali da região, né, as pessoas que precisam do fornecimento ficaram sem energia elétrica. Desde o início da ocorrência, as equipes da Equatorial estão trabalhando para restabelecer a energia e também realizar a manutenção no local. A nossa produção tentou contato com a empresa Grapuina, é assim o nome, né? Mas não obtivemos nenhum retorno aí sobre o que teria causado, né, essa perda do controle do veículo a ponto de parar nesse muro. Tinha um muro para conter, né? Às vezes a gente fica avaliando aqui, se não tivesse um muro, como é que não seria? Mas tá aí, felizmente, também sem vítimas, né? Graças a Deus. Saindo da capital, a gente faz mais um registro, infelizmente agora com óbito. A Polícia Rodoviária Federal registrou hoje um acidente na BR-222 que resultou na morte do radialista e apresentador de TV do município de Bom Jesus das Selvas, o Antônio Givanildo Ferreira. Ele tinha 43 anos. De acordo com informações, o comunicador, ele voltava da cidade de Açailândia, já estava quase chegando lá ao município de Bom Jesus das Selvas, e num trecho da rodovia conhecida como Curva do 90, ele teria invadido a contramão da direção, né? E teria batido de frente, ou seja, frontalmente, contra um caminhão que vinha no sentido contrário. O impacto, o airbag, né, do veículo foi acionado, mas o Juvan não resistiu e morreu no local. A suspeita é de que o comunicador tenha cochilado ao volante. Juvan Neves apresentava o programa Repórter Cidade na Record TV, que é a rede Meio Norte de lá, em Bom Jesus das Selvas. O corpo da vítima foi encaminhado para o Instituto Médico Legal de Imperatriz e ele deixa, infelizmente, a esposa e filhos. Mais uma vítima, infelizmente, das nossas estradas. Sabe aquilo que a gente sempre fala, né? Fazer um check-up, sabe? Fazer aquela coisa do parar e pensar, tô bem, né? Tenho condições. É um alerta. Infelizmente, nosso colega se foi, mas muitas vidas continuam indo também, muitas vezes por isso. Às vezes a gente está muito cansado, às vezes a gente não tem condições. Eu mostrei agora há pouco, né, a moto e o condutor da moto. O condutor da moto literalmente dormindo em cima da moto e ele parou numa avenida. E é nítido, né, que ele parou ali porque não aguentava mais dirigir de tanto sono. Em que condições ele estava dirigindo? Claro que não estava 100%. E assim, muitas pessoas pegam a estrada, às vezes não tem essa condição de dirigir, mas pela pressa, porque tem que cumprir a agenda, porque tem que chegar num horário determinado, às vezes enfrenta a estrada sem condições. Sono muitas vezes tira a gente, né? Minha avó costumava dizer que sono rouba a gente. A gente está aqui, daqui a pouquinho a gente pensa, está cochilando já, literalmente sonhando. E achando que está acordado e não está, está dormindo de olhinho fechado. Então, muito cuidado, as estradas têm registrado muitos acidentes e muitas pessoas têm perdido a vida, infelizmente. Quero me solidarizar com a família, né, do nosso colega, também com os colegas aí da região, dizer para a gente e dizer para todos, né? Que essa, sem dúvida, é um alerta para que todos nós possamos, sim, fazer essa verificação constante. Pegou o carro? Não é só o veículo que tem que estar bom, não. A gente também, para poder conduzir esse veículo. Bom, e aqui na capital, um motorista de veículo de lotação, que é o chamado carro lotação, residente ali na rua 16, no bairro da Cidade Olímpica, já está aparecendo até na tela, a Cidade Olímpica que fica aqui na capital, está desaparecido desde as 16 horas desta quarta-feira, ontem. Pelas informações, o Edmilson, conhecido como Dedeu, ele teria saído no início da tarde para fazer uma corrida para um casal. Aí o veículo, logo depois, foi encontrado abandonado numa rua sem saída no bairro Janaína.
Os assaltantes teriam fugido a pé em direção à cidade olímpica. O motorista era casado e tem 2 filhos. Até agora, a família não tem informações sobre o paradeiro do Edmilson. Qualquer informação, queria pedir para a gente registrar aqui, é o 98922-7501, tá? Vou reforçar aqui o contato. 98922-7501. Fixa aí o rosto, né, do Edmilson. Tá desaparecido desde ontem. Saiu para atender uma corrida de um casal. E até agora ele não retornou e também não foi localizado. Claro, a família está desesperada, querendo saber o que é que aconteceu. E se você tiver informações, por favor, você pode ligar no 98922-7501. Esse é o Edmilson. A família certamente vai receber a ligação e qualquer tipo de informação já é muito válida. E a gente fica na torcida aqui, né? Para que ele, de fato, reapareça. Bom, um casal de idosos ficou ferido depois de uma colisão frontal na BR-316. Essa colisão, ela ocorreu depois de uma tentativa de ultrapassagem arriscada. Os danos causados nos 2 veículos mostram a gravidade da colisão. O acidente ocorreu neste trecho da BR-316 por volta das 13 horas desta quarta-feira. De acordo com informações da Polícia Rodoviária Federal, o condutor deste carro, identificado apenas por Pereirinha, seguia sentido Caxias-Teresina. Ele teria feito uma ultrapassagem irregular, atingindo frontalmente este outro carro. Raimundo Pereira da Silva, cerca de 70 anos, estava conduzindo na companhia da esposa e do neto, identificado como Matheus. E os levantamentos preliminares que nos dão conta de uma provável ultrapassagem do Golfe, né, que estava seguindo direção Caxias, sentido Teresina, né, estava realizando uma ultrapassagem, não deu tempo de retornar, e um carro que vinha de encontro colidiu frontalmente com ele, e um terceiro carro que vinha atrás do Fiesta, que foi quem fez a colisão com o Golfe, né, colidiu ainda na traseira do Fiesta, sem maiores danos. O jovem, ainda assustado, preferiu não dar entrevista. Ele e os avós seguiam sentido Teresina à Imperatriz. O SAMU fez os primeiros atendimentos aqui mesmo na rodovia. Em seguida, os idosos foram encaminhados para o Hospital Gentil Filho por conta dos ferimentos. Mas ninguém corre risco de morte. Graças a Deus, graças a Deus. Você veja, o condutor com 70 anos, a esposa do lado, o neto atrás. Você viu a destruição, né? O nível de destruição do veículo. Quando a gente olha essas imagens, elas chocam a gente, né? Você vê assim, a frente do veículo completamente destruída. Dá para mostrar? Se der, coloca aqui, completamente destruída. Aí você fica logo imediatamente imaginando. Meu Deus, como é que tá o pessoal que estava dentro desse veículo, né? Um carro todo retorcido. A porta precisou ser arrancada para poder sair. Aí você veja todo acabado o carro. Imediatamente a gente diz, cadê as pessoas desse veículo? Né? Graças a Deus, outra BR bastante movimentada que registra muitos acidentes é a 316. Mas como disse bem a nossa repórter, foram conduzidos, né? Mas não correm risco de morte. Graças a Deus. Bom, e policiais do 6º Batalhão, eles prenderam um casal que estava realizando vários assaltos ali na região do São Bernardo. Como você pode ver aí nas imagens, esse casal, com eles, né, foi encontrado, portanto, vários aparelhos celulares. Eu imagino que essa turma deve sair de casa dizendo assim, vambora, sobe aqui na garupa dessa moto, vamos ali fazer uns servicinhos. Não é não? Aí tá aí o casal. Gente, olha, com eles, um revólver calibre 38, munições e uma quantia em dinheiro, fora todos esses celulares. Aí eu pergunto, será que os celulares são deles? Vocês viram a variedade de celular encontrado? Celular de tudo quanto é jeito, bolsinha, máscara, dinheiro. E tá ali, ó, 6 celulares, não é isso? Saíram juntos, não foi para passear? Um passeio do mal. Saíram juntos, agora estão algemados juntos. Não é assim?
Agora dá para pensar, né? Olha ali, ó. 4 celulares, 5 celulares. Aqui é uma bolsinha. E tá ali o resultado da saída, não é não? Arma com munição. Onde encontra? É plantação de arma com munição, será? Capacete, né? Claro que tem que estar de capacete, que é para não reconhecer. E aí a saidinha rendeu, né? Aí vamos lá. A moça aí, ó, aparentemente bonita, né? Cabelão. Tem aquela feição que chama a atenção. Rapaz também. Dois jovens. O que que impede de trabalhar? Hum? O que que impede de trabalhar? Será que tem alguma coisa para impedir de trabalhar? Para ir levar seu currículo? Para entregar seu currículo ali para poder trabalhar? Vai ganhar muito no começo, mas vai começando, né? Assim a gente não vai dando é um passo de cada vez para ir construindo a nossa escada, né? Assim que faz. E aí dois jovens, o que é que impede? Não. Vamos embora aqui pela porta mais larga, que por aqui é mais fácil. Por aqui, ó, vamos dar uma voltinha e só na voltinha foram 5 celulares, uma arma de fogo, munições, dinheiro. E aqui se imagina que o saldo é mais rápido. A apuração de algumas horas tem mais resultado. Por ali vende, né, os produtos roubados. Aí tem um volume, um aporte de dinheiro fácil, rápido. E aí é o suficiente para amanhã. Bora lá de novo? Depois de amanhã? Tá pronta? Partiu! E por aí vai. Não é assim? E se acostuma ligeiro. Agora a portinha mais estreita é mais difícil de se acostumar. É mais difícil. A gente reclama um pouquinho, porque ninguém acorda tão cedo para dizer: ô, que maravilha, todo dia eu acordar cedo aqui, hein? Tô acordando com aquele sorrisão todos os dias. 7 vezes por semana eu acordo com meu sorrisão aqui. Claro que a gente sabe que não é assim. Mas a gente sabe também que no final do mês tá lá o nosso dinheiro e a gente sabe de onde ele veio. Desse duro danado, de todos os dias. Essa labuta. Não dá pra um ligar pro outro. A gente não sabe, gente. Mas é exatamente isso que acontece. Tá aqui, ó. Esse quadro aqui, que aparentemente parece ser muito fácil, mas não tem não. Porque a casinha, ela cai. E ela cai ligeiro. Bom, e bandidos invadiram uma residência no Planalto Anil. Os criminosos estavam usando o carro da vítima para praticar outros crimes. O cabo da PM, Alexandro, ele conversou inclusive com a nossa equipe sobre essa ocorrência. Guarnição do GTM, 20º Batalhão, composta pelo cabo Paiva, cabo Alexandro, soldado Missilane e soldado Leal. Nós estávamos em rondas de rotina quando recebemos mais informação pelo CIOPS, que havia ocorrido um assalto à residência na região do Planalto Anil. Já havia uma viatura no local e de pronto eles nos repassaram as informações que os indivíduos estavam com carro de apoio, um Uno Vivace, e haviam levado um carro da residência, um veículo Tiggo, geração 8. De imediato, a proprietária do veículo conseguiu rastrear um dos celulares e nós nos deslocamos próximo da localização que estava dando ali na região da Vila Isabel Cafeteira. Conseguimos avistar o veículo que estava dando apoio ao assalto. De imediato foi feita a abordagem ao veículo, encontrado no interior do veículo alguns dos produtos do roubo do assalto à residência, e nas proximidades fizemos algumas incursões a pé e conseguimos encontrar mais 3 indivíduos envolvidos no assalto, onde foi conseguido recuperar todos os objetos subtraídos no assalto, e os mesmos nos informaram onde estava o veículo que tinha sido roubado da residência. O veículo foi encontrado ali na região da Aurora, ali próximo à Matinha Veículos. No momento da ação, as pessoas estavam na porta da residência, quando eles chegaram e abordaram eles na porta da residência, levaram para dentro da casa. Segundo as vítimas, os mesmos estavam de posse de 2 armas de fogo. Só que no momento da abordagem não foi possível localizar, pois os mesmos já haviam passado bastante tempo do assalto e já estavam na situação ali de se desfazer dos objetos que eles haviam subtraído. Um dos indivíduos conduzido tem 3 passagens por assalto e os demais ainda não tinham passagem. Você
Você quer ver outro alerta que eu preciso fazer aqui? Você viu o volume de celulares roubados, né? Ainda há pouco eu havia mostrado aqui pelo menos 5 celulares numa saidinha de moto. E aí a polícia recuperou 5. Você viu aqui, ó, 1, 2, 3, 4 celulares, tem uma carteira, uma bolsa, um relógio, 2 relógios. Entra até o bombom. Entra até o bombom, porque se o bombom não foi dado, então ou ele foi furtado, ou ele foi roubado. Até o bombonzinho vamos deixar lá. Se esse bombom bem aqui, ó, eu chegar pra Catita e dizer, Catita, compra este bombom aqui da minha mão. Cadê a origem? De onde ele saiu, esse bombom? Eu não posso simplesmente comprar um bombom, consumir o bombom sem saber de onde veio esse bombom. Tô falando do bombom, mas eu quero chamar a atenção, é pro celular, gente. Às vezes a gente fica com o olho comprido, né? Viu ali um celular? Ah, tá muito abaixo do mercado o valor. Bora, partiu, vamos comprar o celular. Cuidado. Cuidado com a origem do seu celular. Cuidado com a origem do celular que você quer comprar ou trocar. Às vezes é fruto de aqui, ó, furto ou roubo. E aí, como é que você vai justificar depois que você simplesmente comprou porque você queria lucrar? Eu queria comprar mais barato. E aí eu vi a oportunidade, fui lá e comprei. Mas cadê a nota fiscal, rapaz? Como é que tu compra um negócio desse? Se o dono verdadeiro aparecer, como é que vai ser? O dono tem a nota. Você não tem. Vai ter que ser conduzido para a delegacia até que você explique que você comprou porque estava mais barato. Acabou essa história. Vai passar lá umas horas para poder ficar pensando no que fez. Isso vale para absolutamente tudo. Então, muito cuidado com essa chamada vantagem, viu? Veja a procedência daquilo que você quer comprar para depois não se meter em nenhum problema sério. Bom, vamos continuar falando sobre os crimes, infelizmente, e agora dando destaque àquilo que vem se repetindo dia a dia em todo o nosso Maranhão, que é de fato o feminicídio. Mas eu quero falar do combate ao feminicídio e também de outros casos de violência contra a mulher. Lá no município de Caxias, ações estão sendo realizadas para conscientizar, né? Conscientizar todo um público. Não é só as mulheres, não, mas toda uma sociedade. E também tem sido feito um acompanhamento das vítimas, até para que elas possam se sentir mais encorajadas. E tudo isso durante esse mês, que é o Agosto Lilás. Uma saudade que jamais será preenchida no coração e na vida da aposentada Maria Rita. Há 4 meses, ela chora pela perda cruel da filha. Miriam Paiva Carvalho, de 41 anos, foi vítima de feminicídio em abril deste ano, no povoado Engenho d'Água, zona rural de Caxias. A gente pensa assim, que ela está viajando, aí depois ela chega, que ela andava lá em casa, mas na casa dessa. Não tinha esse dia, podia ser de manhã, meio-dia, o sol em pino, era de tarde. Ela frequentava todo mundo, né? Ela vivia há mais de 10 anos com um homem identificado apenas como Nazareno. Ele está foragido. Em meio às lágrimas, a família espera que a justiça seja feita. É, o que a gente mais deseja é isso, né? Porque da forma que ele tirou a vida dela, foi uma forma muito brutal, uma forma cruel. Uma pessoa que não merecia. A Secretaria de Políticas Públicas para as Mulheres vem fortalecendo o diálogo com a dona Rita, a Antônia e aquelas que conhecem ou desconhecem a Lei Maria da Penha. A roda de conversa faz parte das ações da campanha Agosto Lilás, agora estendida à zona rural. O objetivo é dar suporte a todas as mulheres, bem como facilitar o acesso à Lei Maria da Penha. Então cabe a nós, todas as mulheres, a gente lutar diurnamente, sempre orientando, dando força. Nós da Secretaria da Mulher, a gente dá o acolhimento. É exatamente isso. Se nós não nos unirmos nessa corrente, viu? É uma corrente que tem que ser formada. Se a gente não se unir, eu não estou falando só das mulheres, não. Eu estou falando de toda uma sociedade. Essa conversa de violência, ela vai se perpetuar. Isso não pode acontecer. Nós estamos em pleno 2021. Não é mais concebível ouvir, ler, saber que uma mulher está apanhando dentro de casa. É inacreditável, mas acredite, pode ter agora, nesse momento, várias mulheres em cárcere privado. E pode ter também muitas que desconhecem que existe proteção. É, tem, eu disse ontem. E a informação, a roda de conversa, um bate-papo,
Isso pode ajudar tanto, isso encoraja, isso pode levar uma mulher a tomar uma decisão. Isso, gente, a gente não pode esperar para amanhã, não. Tem que acontecer agora, porque amanhã a gente nem sabe se essa mulher ainda vai estar entre nós. É sério e é urgente esse assunto. Ele não pode sair da pauta. Agosto é um mês que pode fazer referência a isso. Mas tem que ser janeiro, fevereiro, março, abril, maio, o ano inteiro. 24 horas do nosso dia? Não sei. Mas o momento em que você puder, faça isso. Você vai sim entrar numa luta que é a luta do bem, a luta da preservação da vida, do direito. Pelo amor de Deus, gente. Não existe isso, não quero mais, tenho que ser forçada a ficar. Não, não posso fazer isso, não posso falar. Não, porque eu tenho que ser empurrada, não, porque eu tenho que aceitar. Não tem que acontecer isso. Tem que haver respeito. E tudo parte do respeito. E viver em paz. Ai, meu Deus, viver em paz. Já tem tanta coisa pra gente dar conta que a gente não pode correr. E imagina não conseguir ter paz dentro de casa. Trabalhar, cuidar de menino, ter tantos problemas. Aí você chega em casa, não consegue tomar um banho, deitar e dormir um sono tranquilo. Porque tem um capeta que a qualquer momento vai entrar em casa feito louco. Ou então já tá dentro de casa, não precisa nem entrar. E aí você fica o tempo todo atrás de uma porta, debaixo de uma cama, sei lá do que, de uma mesa. Porque você não sabe o que vai acontecer, isso não pode, tem que acabar. E vai acabar a partir do momento em que a gente começar a se unir de verdade e entender que essa luta é toda nossa, de todos nós. Não é só dessa mulher não, viu? É de toda uma sociedade. Porque, infelizmente, aquilo que as pessoas chamam de cultura não pode ser cultura. Para mim, cultura é algo bom, não algo ruim. Então, vamos entrar nessa luta, pelo amor de Deus, porque só até agora, 7 meses desse ano, são 30 mulheres mortas, 30. E quantas ainda não estão na mira aí desses criminosos? Porque são criminosos. Então, por favor, não se cale também não, viu? Converse, observe e denuncie. Olha, o mês de agosto também chama a atenção, mas muita atenção, para algo que é muito mimoso, mas também merece uma atenção grandiosa da nossa parte. Aleitamento materno. Nossa! Quantas mamães agora de primeira viagem, ou então as mamães de segunda, de terceira, que têm aqueles probleminhas para amamentar? Isso é uma realidade, né? Mas também a gente sabe que tem as mamães que, graças a Deus, amamentam e conseguem, inclusive, doar esse leite materno. E a Secretaria Municipal de Saúde está fazendo durante todo este mês uma grande campanha de arrecadação, sabe do quê? Daquelas embalagens de vidro. Às vezes a mamãe tem lá o leite e não sabe como fazer, não sabe onde colocar, condicionar da melhor forma possível e destinar para o local correto. Sabe aqueles potinhos de vidro? São esses, estão sendo arrecadados, inclusive para fazer esse armazenamento correto do leite materno. E aí todos, a partir desta campanha, serão doados para o Hospital Universitário. Mas eu vou chamar o repórter Arthur Oliveira, ele está por dentro do assunto, vai trazer os detalhes aqui para a gente. Afinal de contas, agosto traz muitos alertas, mas esse é um alerta em que faz a gente ficar com o coração molinho, né, Arthur? Porque a gente sabe que os recém-nascidos estão lá todos precisando também de doação de leite, né? Muito boa tarde, seja bem-vindo aqui. Exatamente, Kate, boa tarde a você, boa tarde a todos. É um alerta muito especial. A campanha Agosto Dourado, campanha de conscientização, foi lançada agora na última segunda-feira, como o nome diz, prossegue durante todo o mês de agosto. E o tema principal dela é o seguinte: proteger a amamentação, uma responsabilidade de todos, né? É um dever que envolve mães, também poder público. E ela chama atenção porque o leite materno deve ser o único alimento dos bebês até 6 meses de idade e deve participar da alimentação junto com outros alimentos até os 2 anos de idade dessas crianças. Além da conscientização das mães, profissionais de saúde, de maternidades e unidades de saúde que trabalham com atenção primária farão debates, né, vão acontecer debates com esses profissionais para fazer essa conscientização em quem também atende essas mães. Outro ponto principal dessa campanha que você bem falou aí, Kate, é a conscientização para
sobre essa doação de potinhos de vidro, onde esse leite pode ser armazenado nos bancos de coleta autorizados por toda a cidade, por todo o estado. Há, inclusive, uma divulgação mais extensiva sobre os locais onde essas doações podem ser feitas. A campanha é Agosto Dourado, de conscientização, mas a doação pode ser feita a qualquer momento do ano, viu? Inclusive, eu tenho aqui uma lista de locais em São Luís. São eles: Centro de Saúde Amar, no Vicente Fialho, Centro de Saúde do São Raimundo. Tem outros centros de saúde também, como Laura Vasconcelos, na Estiva, o Djalma Marques, que fica no Itapiracó, o Centro de Saúde Santa Bárbara, o do São Francisco, o Centro de Saúde Paulo Ramos, fica no centro, tem o Centro de Saúde da Liberdade, Centro de Saúde do Jardim São Cristóvão. Além desses centros de saúde que eu falei, tem o projeto Mexa-se, que funciona no Parque do Bom Menino, e na Feirinha São Luís, nos domingos, no estande da Secretaria Municipal de Saúde, que fica na Praça Benedito Leite. As mães que, porventura, quiserem se divertir após fazer essa boa ação, podem se dirigir ao estande da SEMUS, das 9 da manhã ao meio-dia, nos dias de feirinha, aos domingos. Kate? Muito bem, obrigada pela informação. A gente reforça, né, Arthur, que lá no nosso portal MA10 você pode ter a lista completa aí desses locais de doação. Lembrando também que essa doação ela é primordial para atender os recém-nascidos. Obrigada, Arthur, mais uma vez, tá? Então tá aí, dica importante, entre também nessa campanha que é extremamente necessária para atender aí as nossas crianças, os nossos bebezinhos e os nossos recém-nascidos. São 12 horas e 53 minutos, estou no ar desde o meio-dia, graças a Deus, né? Levando informação até você e até as 13h30 a gente está por aqui. Mas eu fico muito feliz porque aqui no nosso Hora D, a gente não tem só informação. Tem essa vibe diferenciada, tem a nossa dancinha de todo dia e tem solução. Porque olha, se tem uma coisa que tira a gente dos eixos, é o quê? Conta, meu amor, boleto para pagar. Você quer ver uma pessoa estar chateada, é ter um monte de conta para pagar. Chegar, aquelas contas ficarem tudo te olhando. Tu vai embora, as contas estão te olhando. Tu volta, elas estão ali. Tu muda do lugar e elas continuam te perseguindo dentro de casa. E a gente não pode se livrar. Afinal de contas, boleto chega no final do mês, chega no comecinho do mês, chega na metade do mês, é boleto que a gente não vê mais. Não é assim? Mas não pode se desesperar, né? Porque a gente tem uma vida inteira para viver, tem que cuidar da casa, tem que se divertir e tem que procurar a solução. E não pode se desesperar de jeito nenhum. E a solução, ela depende de quem? De você. E você pode agora fazer a escolha certa, pegando o seu telefone, ligando, colocando o DDD 98, discando 986047511. Aí você não pode deixar para depois, tá? Por quê? Porque depois você pode esquecer. Pega o telefone, já anota direitinho e já resolve a parada. Gold Cred, oferecendo para você crédito de maneira muito fácil e rápida, sem aquela burocracia que enche o nosso saco. Não é verdade? É sim. São aqueles empréstimos, gente, com taxas justas, para que você consiga pagar, resolver o problema e conseguir respirar, né? E dormir também. Quer um exemplo? Pode pegar R$500 e pagar apenas uma de R$550. Se sua dívida é maior, R$5.000, pega e paga 12 vezes de 575. E aí é isso, não tem outra conversa não. Pega o valor e paga 12 de R$575 no cartão de crédito. Quanto maior for a sua necessidade para poder resolver o problema, menor vai ficando a taxa para você pagar. São empréstimos, gente, de qualquer valor. É dinheiro na hora. E aí você recorre aí a Gold Crédito. Recebe seu dinheiro sem burocracia e é na hora. Parcela em 12 vezes e pronto, utilizando o seu cartão. E aí você não vai conseguir uma agilidade assim em outro canto. Então pega o telefone e liga agora mesmo. DDD é o 98986047511. E ainda pode ser um parceiro autônomo e ganhar excelentes comissões no final do mês. Já pensou? É solução para você. Só no nosso Hora D. Até combinou, né? Vou para o intervalo ligeiro, são 12 horas e 55 minutos. Ao som deles. Suíte 14. É isso aí. Daqui a pouquinho a gente fala sobre a nossa live, contando nos dedinhos aqui, ó,
para chegar o dia. E claro que depois do intervalo a gente convoca a meninada. 13 anos. Etiço é adolescente. Tá bom, 13 anos. Daqui a pouco o papo é com vocês. Um minuto e a gente fala sobre o cronograma de vacinação e tem segunda dose. Vai pegando a carteirinha. Sai daí não. Vai devagar pra que eu não possa ouvir teus passos. Faz o silêncio sufocar a tua voz. Eu confesso que sinto medo de aceitar que eu não... De volta, 12 horas e 59 minutos e agora, claro, falando sobre vacinação. Isso porque o Maranhão recebeu ontem mais de 110 mil novas doses de vacinação contra a Covid-19. Foram 38.800 doses de Coronavac e 72.540 doses da Pfizer. Os imunizantes chegam para dar continuidade à campanha de vacinação contra a Covid-19 nos 217 municípios maranhenses que, a partir deste lote, receberão também as doses da Pfizer. Todos já estão capacitados para manusear as doses que irão reforçar a campanha de vacinação em todo o estado. Todas as vacinas que chegaram foram encaminhadas para a Central de Armazenamento e Distribuição de Imunobiológicos do Maranhão, onde estão sendo armazenadas para distribuição aos municípios ainda esta semana. Com a nova remessa, o Maranhão totaliza 5.677.130 doses recebidas, sendo 1.644.220 doses da Coronavac, 3.187.600 doses da AstraZeneca, 735.210 doses da Pfizer e 110.100 doses da Janssen. Muito bem, vacina chegando, né? As doses chegando e, claro, os públicos então recebendo a sua imunização. E, claro, foi retomada, na verdade, hoje, a vacinação para um novo público. São os adolescentes, estavam esperando e contando as horas para tomar sua vacina. E agora sim, é o público de 13 aninhos de idade. Vou ao vivo conversar com o repórter Eduardo Bueno, saber dele aí, agora à tarde, qual que é a previsão para o início da vacina. Tô vendo que já tem muita gente só aguardando e é interessante, viu, Bueno? Porque nas redes sociais eles tiram maior onda, eles tiram maior onda, eles preparam o look, faz uma pose. Ainda bem, né, que tudo isso estimula para que os outros também, eles possam tomar sua vacina, né? Muito boa tarde para você. É isso mesmo, Kate. Boa tarde para você, boa tarde a todos. E aquela foto do bem das redes sociais, né? Eu conversei com vários adolescentes hoje que estão aqui nessa fila já aguardando para serem imunizados, Kate. A gente percebe que ainda tem aquele medinho da criança de tomar vacina, mas também tem aquele discurso já um pouco mais de adolescente. Eles estão saindo ainda da adolescência, aliás, saindo da infância, entrando na adolescência e agora tem essa grande responsabilidade de contribuir também para a imunização. Aqui na capital, a previsão, Kate, é de que 13 mil adolescentes, de que têm 13 anos, sejam imunizados hoje até às 6 da tarde. São 8 pontos de imunização que estão disponíveis. Você pode perceber aí na imagem que aqui está lotado. O pessoal está com um olhinho no celular, é claro, dando aquele momento para dar uma jogada, quem sabe, ver as redes sociais, mas eles também têm toda a noção da importância do que é participar desse processo de imunização. Então, aqui na capital, além desse ponto aqui, que fica no Multicenter Sebrae, estão disponíveis exclusivamente para o atendimento dos adolescentes de 13 anos, os pontos de vacinação, como o Centro de Convenções da UFMA, o Centro de Vacinação da UEMA, drive-thru do shopping, que fica ali na Avenida Daniel de Latouche, tem também o Centro de Vacinação do IFMA do Maracanã, drive-thru da UFMA, drive-thru do Selma e drive-thru do Selma do Renascença aqui. Agora à tarde são os nascidos de julho a dezembro. O que é preciso? Documento de identificação com foto, como sempre, além do comprovante de residência em nome dos pais ou dos responsáveis por esse adolescente. E ele também tem que estar acompanhado dos pais aqui para fazer essa imunização. Então, Kate, expectativa muito grande. A gente viu aqui muitas famílias também que estão muito alegres, muito satisfeitas, porque já tem imunização. Tanto do pai, da mãe, tomou segunda dose, dos irmãos e agora os mais novos da família
também imunizados. Eu volto ao estúdio com você, Kate Almeida. Obrigada, Bueno. Eu queria mostrar mais uma vez aí as cenas. Vamos mostrar mais uma vez? Pessoal dando tchauzinho ali. Nossos adolescentes, 13 anos, portanto. Portanto, hoje tomando vacina. E aí a gente... Eu me amarro. E eles entram na onda, né? E é o tchauzinho, o beijinho, celularzinho na mão também, para não perder. Daqui a pouco tem a famosa foto, o registro, cada um mais estiloso que o outro. Então tá aí, nossos adolescentes, bravos adolescentes, já preparando o braço para tomar a vacina. E que imagem maravilhosa, a gente vendo, portanto, mais um público para receber a dose, e é até às 18 horas, não podemos esquecer, tá bom? Acompanhado dos pais, responsáveis, sem esquecer do documento oficial com foto, comprovante de residência. Então tá aí, o pessoal aos poucos levantando e, claro, passando aí por toda a triagem até chegar o momento tão esperado, que é o da vacinação. Ao vivo, a nossa equipe de reportagens, Eduardo Bueno, cobrindo aí esse momento importante, retomada da vacina para os adolescentes. Então agora é aguardar, ficar de olho ali, muita atenção, porque daqui a pouquinho vem a turma dos 12. E aí, por aí vai. Então, mais uma vez ao vivo, eu queria agora reforçar a segunda dose da campanha também. Veja você, tomou a vacina? Nossos jovens estão lá, né, na expectativa. E você, continua, né, com a sua aí também? Para poder fechar o ciclo da imunização? Segunda dose, calendário na tela. Hoje, quinta-feira, local exclusivo de vacinação. Tá aqui, ó, Centro de Vacinação da UNDB, até às 18 horas. Então, se você já tem a sua carteirinha na mão, veja bem, não perca a data e vá tomar sua segunda dose. É o ciclo que você está completando, então não tem coisa mais maravilhosa do que você saber que vai tomar sua segunda dose e pronto, já vai estar tranquilo, imunizado, e a sua família também. Lá no nosso portal M10 você acompanha também esse quadro que a gente mostra agora, para que você não se perca, tá? E toda a vacinação e os calendários você também pode ir por lá e vai conseguir visualizar, tá certo? Vou falar em quadro, a gente aproveita e atualiza, só vai trocar aqui para atualizar rapidamente aqui o nosso vacinômetro de todos os dias. Ali na telinha já tem aqui, ó, no cantinho da tela, o nosso QR Code, vai te levar direto para o nosso portal M10. Basta acionar, ativar a câmera do celular, direciona e pronto. Já não tem mais essa dor de cabeça, facilita a sua vida e você vai ter todas as informações, ó, na palma da sua mão. Na tela já está por aqui o nosso Maranhão com 4.083.950 doses já distribuídas, já aplicadas. E a capital avançando, são 940.296 doses. A turminha que está tomando a vacina hoje, esse número certamente vai dar uma crescida e amanhã a gente volta a acompanhar esse quadro, que nos últimos meses tem sido tão importante para que a gente estabeleça essa conexão com a vida. Afinal, a gente só fala, né, há quase 2 anos de pandemia e desde janeiro deste ano, graças a Deus, veio a vacina, que aí a gente consegue, pelo menos, entender que dias melhores eles virão. Mas depende da gente, né? De todos nós e do nosso compromisso também com a vacinação, a imunização e a proteção à vida. Tô na capital, mas em todo o Maranhão, esta é a missão: conscientizar as pessoas sobre a importância da vacina. Vou direto mais uma vez para Caxias conversar com a repórter Franciane Araújo. Isso porque a Secretaria de Saúde lá de Caxias descartou a possibilidade de antecipar a D2. Vamos saber com ela por quê. Boa tarde, Franciane. Oi, Kate, um ótimo dia para você, boa tarde a todos. Isso mesmo, a Secretaria Municipal aqui de Caxias descartou essa possibilidade de antecipar a D2, e isso porque essa movimentação nos pontos convencionais que fazem, então, essa distribuição do imunizante, né, essa movimentação está intensa, portanto, não sobra dose no final do dia para que seja, então, otimizada, né? Essa otimização ocorre, então, nas capitais e outros estados, justamente antecipando o AD2. Já que Caxias não está restando doses no final do dia, não tem como otimizar. Então é importante que as pessoas que já tomaram o AD1, receberam ali a carteirinha de vacinação, devem ficar aguardando de fato
a data já colocada ali, né, na carteirinha de vacinação para D2. Essa busca aqui em Caxias estava bastante intensa para saber se haveria então essa antecipação da D2, mas a Secretaria de Saúde ainda hoje, né, pela manhã, descartou a possibilidade. Olha só, Kate, desde quando houve a ampliação para 17 anos, já está então beirando aí quase 5 mil doses distribuídas aqui em Caxias a partir dessa abrangência, viu? A juventude dando um show, indo então aos pontos de vacinação e tomando o imunizante. Isso é de extrema importância porque contribui então para a contenção do avanço da pandemia. A gente aproveita então para fazer essa atualização das últimas 24 horas, de acordo com o que foi divulgado pelo Comitê de Prevenção e Enfrentamento à Doença, mais 1.149 doses distribuídas somente ontem, viu? A gente aproveita então para fazer esse total, esse consolidado, né? O município já recebeu mais de 130 mil e já distribuiu mais de 126 mil. Só de D1, Kate, é quase que mais de 92 mil doses distribuídas, um percentual, então, de 72%. E da D2, somada, então, a dose única, mais de 34 mil, quase que 35 mil doses já distribuídas, então, é um percentual de 27,35%. Somente a vacina, tanto com a D1 quanto a D2, a gente consegue, então, vencer essa luta contra a Covid. Kate? É exatamente isso. Eu estou toda convencida por aqui porque já tomei minhas duas doses, viu, Franciane? E é isso que a gente quer, né? Que essa consciência e que a imunização completa ela possa chegar em todo o Maranhão para todas as famílias. Esse é um desejo que deve ser de todos nós, né? Exatamente, eu também já tomei a minha segunda dose, já estou imunizada e a gente continua levando essa informação sobre a eficácia, a importância da vacina, né, Kate? Verdade, verdade. Fran, muito obrigada, viu, pela informação, pela participação. Amanhã eu te aguardo para a gente concluir a nossa semana aqui de trabalho, tá bom? Sextou amanhã. Sextou. E a gente aproveita agora para falar, né, e atualizar também os números da Covid-19, na verdade, são os números da pandemia em todo o estado. O Maranhão já ultrapassou mais de 338.713 casos de pessoas infectadas pela Covid-19. Segundo a Secretaria de Estado da Saúde, 293.456 pacientes estão recuperados, 34.899 estão em isolamento domiciliar, 400 em leitos de enfermaria e 274 internados em UTIs. O número de mortes já chegou a 9.684. Novos óbitos foram registrados nos seguintes municípios: Passo do Lumiar, Barreirinhas, Olho d'Água das Cunhãs, Pastos Bons, Igarapé Grande, Nova York, Rosário, Açailândia, Itapé Curumirim, Arari, Santa Helena, São Raimundo das Mangabeiras, Balsas, Paraibano, Santa Inês e São Luís. Dois óbitos foram registrados nas últimas 24 horas. Os demais aconteceram em dias ou semanas anteriores e aguardam o resultado do exame laboratorial para a Covid-19. Bom, 13 horas e 12 minutos. Alô, Fabi, David, um beijo para vocês. Estão assistindo aí ao nosso Horadê, né? Obrigada pelo carinho. 91968622 é o nosso contato, você já sabe. Participa com a gente. Eu vou pro intervalo, na volta. Já volto com a sua mensagem aqui na tela. Nas redes sociais, você também sabe como é que encontra a gente, né? Então participa aí. Daqui a pouquinho tem solidariedade na sua tela. E também tem a UEMA antecipando o resultado do processo seletivo de acesso à educação superior, que é o chamado PAES 2021. É um minuto, você já sabe. Dá tempo de tomar uma água, mas só não pode sair sem voltar. Eu tô te esperando. História, que juntos nós escrevemos. Lembra daquela carona eu te fiz esperar tantas horas. Pra ter certeza se você me amava só da boca pra fora. Surpresa pra mim. De volta com o nosso Horadê, claro, são 13 horas e 15 minutos, você já sabe que o nosso encontro é até as 13h30, né? E agora a gente fala sobre a Prefeitura de São José de Ribamar, que lançou na manhã de hoje um projeto, é o Cartão Merenda, que deve beneficiar cerca de 26 mil alunos das 104 escolas da rede pública municipal. A merenda escolar faz falta, que o diga Patrícia.
Com os dois filhos em ensino remoto há um ano e meio por causa da pandemia, o gasto com a alimentação aumentou e o orçamento da família ficou apertado. Então, a gente é uma luz que aparece para mim, para minha família, num momento desse que a gente está atravessando. Sem previsão para o retorno das aulas presenciais em São José de Ribamar, a prefeitura lançou o cartão merenda, um crédito de R$ 50,00 por mês para alunos da rede municipal de ensino. Um alívio para a mãe de família. Ah, é de uma grande ajuda. Nicole já está pensando nos lanchinhos para o intervalo dos estudos. Todinho, biscoito, suco. O programa deve beneficiar mais de 26.400 alunos de 105 unidades de ensino do município. Os cartões vão ser distribuídos nas escolas a partir da próxima semana. A importância é muito grande. Eles estão sem aulas presenciais, remotas, estavam sem receber lanche. Então, a CEMED, juntamente com a prefeitura, nós decidimos que íamos entregar esse cartão merenda no valor de R$ 50,00 durante 6 meses. O benefício representa um aumento de mais de 200% sobre o valor repassado pelo Programa Nacional de Alimentação Escolar, que atualmente repassa 36 centavos por dia para alunos do ensino fundamental. Uma iniciativa importante para a segurança alimentar das crianças e adolescentes, que, segundo o monitoramento da Secretaria Municipal de Assistência Social, foi afetada pela crise sanitária e econômica atual. Hoje nós estamos num momento de muita vulnerabilidade das pessoas, porque a pandemia, além dela ser sanitária, ela também é muito econômica. Ela é econômica. Então, muitas pessoas hoje encontram, que antes não se encontravam em situação de vulnerabilidade, hoje se encontram. Então, o Auxílio Cidadão, ele veio para fomentar a economia local e para dar mais renda para a população, assim como também o Auxílio Merenda, assim como a agricultura familiar, que o prefeito também falou da merenda, na casa da família rural. Enfim, a prefeitura está tentando, de todas as maneiras, minimizar o sofrimento dessas famílias. Além de auxiliar na segurança alimentar dos estudantes, o programa deve aquecer a economia local. É que a utilização do cartão só é permitida em estabelecimentos comerciais aqui de São José de Ribamar. Nesta primeira fase do projeto, a prefeitura deve investir cerca de R$ 5 milhões. O responsável do aluno vai receber, comprar a merenda na nossa, na própria empresário nosso. E esses empresários, consequentemente, vão trazer aumento da nossa economia. Então, pensando em melhorar a condição da infância, das crianças, dos adolescentes, nós temos esse cartão que vai ser fomentado à proporção que a pandemia não passar. Na hora que passar, a gente retorna e nós vamos ser responsáveis em comprar a merenda. E a Universidade Estadual do Maranhão decidiu antecipar para esta quinta-feira, portanto para hoje, a divulgação do resultado final do processo seletivo PAES 2021. A cerimônia de entrega do resultado acontecerá de forma virtual e será transmitida às 17 horas no canal da UEMA Tech Oficial via plataforma YouTube. Nesta edição do vestibular, foram ofertadas 4.080 vagas para curso de graduação dos campi da UEMA e 855 vagas para a UEMA Sul. Os cursos mais concorridos nesta edição são de formação de oficiais da Polícia Militar no Maranhão e Medicina. No PAES 2021, inscreveram-se 43.953 candidatos. Desse total, compareceram aos locais de provas cerca de 56% deste quantitativo, o que corresponde a 24.487 candidatos. Por conta da pandemia da Covid-19, as provas foram aplicadas em etapa única para dois grupos de candidatos, de acordo com a opção de curso. 13 horas e 20 minutos, daqui a pouquinho você pode rever, viu? Todo esse conteúdo lá no nosso portal M10 também, extremamente importante para essa juventude, tá? E aí, claro, daqui a pouquinho a gente volta e traz também a solidariedade em pauta. Afinal de contas, tô contando no dedinho, você também? Vambora! Partiu nessa corrente do bem. Daqui a pouquinho, claro, a gente chega com você trazendo informações aí da nossa live. Live da esperança e do amor e tudo isso para arrecadar alimentos não perecíveis e ajudar a casa a acolher. Se animou? Eu tô muito animada. É um minutinho, eu já volto.
despeço sem querer dizer adeus. Vai devagar pra que eu não possa ouvir teus passos. Faz o silêncio sufocar a tua voz. Eu... Tô de volta com o nosso Aradê. Daqui a pouquinho vai estar na hora da nossa solidariedade. Tô contando as horas. E você aí do outro lado tem que estar na mesma expectativa. Afinal, nossa corrente tem que ser do bem, né? Mas antes, queria só fazer só queria dar mais uma informação aqui, principalmente para os trabalhadores informais inscritos no Cadastro Único, para os programas sociais do governo federal, eles nascidos em abril, viu? Já pode sacar. A partir de hoje, inclusive, a quarta parcela do Auxílio Emergencial 2021. O dinheiro já foi depositado nas contas poupança digital da Caixa Econômica Federal em 21 de julho, mês passado, tá? Os recursos também podem ser transferidos para uma conta corrente sem custos para o usuário. E em caso de dúvidas, a central telefônica 111. Pega o papelzinho, então anota no celular rapidinho, 111, viu? Essa é a central telefônica da Caixa, que funciona de segunda a domingo, sempre das 7 até as 22 horas. Teve uma dúvida? Não recorre, pelo amor de Deus, ao Google, não. E nem vai naquelas conversas fiadas, de mensagem de WhatsApp, SMS. Não, pega o telefone 111 e de 7 até as 22 horas você consegue ter informações oficiais. Além disso, o beneficiário pode também consultar o site auxilio.caixa.gov.br. auxilio.caixa.gov.br. Anotou? Se não anotou, daqui a pouquinho pode rever todas as nossas reportagens. Basta colocar no canal do YouTube, TV Difusora, encontra rapidinho. Aproveita, se inscreve e todos os dias você vai poder acompanhar e encaminhar os links para todo mundo. É maravilhoso? É, facilidade por aqui sempre. Nosso sistema difusor. E por falar em sistema difusor, tá apoiando. Graças a Deus, um apoio maravilhoso. Uma live que chega para aquecer seu coração. Rio Night Live, gente. Queria muito convocar vocês. A gente já tá há algum tempo aqui, né, falando sobre a live. É sábado, depois de amanhã. Graças a Deus. Depois de amanhã, dia 7, 7 da noite, você acompanha essa super live, já tá destacada na sua tela, viu? Suíte 14, fazendo esse som. Sobe o som. Vai devagar pra que eu não possa ouvir teus passos. Oh, coisa boa! Silêncio sufocar. Nós vamos dançar, é juntinho assim, ó. Eu confesso que sinto medo. Oh, coisa boa! Gostou? Esse é o clima da nossa live. Rio Night Live, sábado, dia 7, às 7 da noite. É uma live que vai aquecer seu coração e vai te estimular a doar. Doar! A partir desse contato aqui, ó, 987-27-9248. 987-27-9248. Você pega o telefone e diz assim: oi, eu tô querendo doar. Alimento não perecível, material de higiene pessoal, arrocha. A Casa Acolher, que é a casa escolhida para receber toda a doação, vai ficar muito feliz, gente. Uma casa que cuida de crianças, de jovens, de adultos, vindos de todo o Maranhão para tratamento do HIV e doenças sexualmente transmissíveis. Essa é a causa. Queria muito a sua ajuda. Queria muito que a gente formasse uma corrente do bem gigantesca. E sábado a gente tem esse encontro marcado, porque Suíte 14, direto do canal no YouTube, basta procurar Suíte 14, você vai encontrar, vai linkar e vai acompanhar essa live, que promete muito ao som deles, que são maravilhosos. E deixa eu dar um spoiler, vão estar com a gente, viu? Na manhã, no Tudo de Bom, e vão estar com a gente também. Sobe esse som! Alô, Bacabal, um beijo pra você, meu amor. Me disse que eu ia mandar? Bacabal, que tá ajudando a gente, muito obrigada, viu? Coração de bola pra você, Bacabal. Muito obrigada pelo carinho, super fã, né? Eu que sou sua fã agora. Um beijo pra você, um beijo pro Sandro também, ele que representa aí os meninos. Um beijo pra Edilene, pra essa turma maravilhosa. Um beijo de coração e muito obrigada, viu? Vamos pra tela? 91968622. Tá aqui o som dele, Suíte 14. Eu vou começar a trazer meus amores, minhas gostosuras.
Mostra a foto aí da minha irmã, aí é a Ellen. Mora na pirâmide. Cadê Ellen? Olha a Ellen aí na tela. Ellen, um beijo pra você, meu amor. Tia Kate manda dois corações. Dois corações de bola. É a Ana Vitória e a Ana Carolina. Tá bom. São dois. Tá aqui um. E tá aqui o outro coração de bola. Um beijo. Obrigada. Olha essa outra princesa. Manda coração de bola. É a Lara Bandeirinhas. Larinha, beijo pra você. Tem um sorriso lindo, a Lara, né? Obrigada, Lara. Pode arrochar, meu povo. Lento. Mostra a foto dos meus netos. É a Cecília e o Iago. Cecília e Iago, um beijo pra vocês. Tia, só dança, não canta, né? Um beijo. Pode passar. Oi, tia Kate, mostra a minha foto. Me chamo Fabiano. Ô, Fabiano, tá na tela a sua foto. E daqui um beijo, viu? Obrigada. Olha essa outra princesa, meu nome é Ellen. Ellen Raquel. Alô, Ellen, um beijo. Tá toda aí bonitona, né, Ellen? Obrigada pelo carinho, meu amor. Emily Cailane, de São José de Ribamar, também tá com a gente. Deixa ela aí, a Emily Cailane aqui, que a gente vai falar também com o pessoal que tá nas redes sociais. Merijane também tá comigo aqui, né? Obrigada, Merinha. Boa tarde, Kate. Manda beijo aqui pra minha filha, Rihanna. Tá aqui fazendo atividade. Um beijo, Rihanna. Estudar mesmo, viu? Beijo pra você e pra mamãe. Marielle Souza. Mostra minha foto. Tô no bairro de Pedrinhas. Vambora. Olha aqui. Já deu pra mostrar? Tá aqui, ó. Um beijo pra você, meu amor. Obrigada, viu? Tá aqui, eu falei que ia mostrar, mostrei. Maria Fernanda, beijo pra você também. Oh, meu Deus do céu. Opa, essa princesa. Que vontade de dar um aperto. Pegar esse vestido pra mim. Aqui. Um beijo. Obrigada. Olha aqui, tia. É a linda Rebeca. Rebeca Vitória. Tá lá no bairro de Pedrinhas também. O pessoal de Pedrinhas tá com a gente, né? Reinaldo de Jesus, um beijo pra você também, meu amor. Muito obrigada pelo carinho. Davi Almeida tá no interior, né, Davizinho? Tia, manda um beijo pra mim. Eu tô ligado. Direto de Santa Quitéria. Santa Quitéria. Beijo pra você e pra todo mundo aí, viu, Davi? Obrigada pelo carinho. A Mara também tá comigo. Um beijo pra você, Mara. Obrigada pelo carinho. Ela tá aqui falando também. Libra Barreto, que é o meu cachorrinho preferido. Um beijo pra você e pras mamães também. Jasmina Cordeiro também. Não perde o programa. Um beijo, gente. Fica com Deus logo mais. Tem o Jornal da Difusora. E claro que eu me despeço de vocês desejando uma quinta-feira abençoada com boas lembranças. Lembrando que a gente tem que ter esperança, hein? Um beijo, Maranhão. Tchau. Te deixo ir com minha alma em mil pedaços e me despeço sem